Ah, vamos ver mais um, aproveita aqui. Fala, que pessoal, vai. Vamos ver esse cabeçudo aqui, ó. Viu, Lucas? Hoje cheguei bastante cedo aqui no posto, exatamente 7 horas da manhã, porque hoje o Paito vai rodar com o Bugatti Chiron aqui em São Paulo, junto com o Júnior. É um momento emocionante, eu tô muito ansioso pra essa expectativa. Eu vou assistir junto à live, eu acho que a live vai ser gravada. Eu tô bastante ansioso, eu nunca esperava, tô bastante ansioso pro spec do carro, pra como é o carro. Nunca vi um Bugatti Chiron na minha vida. Tanto quando eu fui pra Itália, eu busquei algumas lojas pra olhar o carro, porque eu tô muito ansioso. Mas é isso, essa vai ser a surpresa do dia. Vocês já estão vendo isso aqui foi hoje, depois, tá? Isso aqui foi hoje. Já puder ver no meu Instagram alguns takes que eu fiz. Isso aqui foi 11 horas da manhã, não sei se quem tava na live aí da Paito, fala eu aí no chat. Eu já tava sabendo, então, né? A Paito, ela fez, ó, quer ver, ó, cadê? Ela tinha feito essa postagem aqui, 11 horas, ontem, 30/6, 11 horas da manhã, óbvio. Já deu a entregada aqui no E, todo mundo já entendeu, né? Mas isso aqui foi hoje. Com 11 horas da manhã. Mas se preparem. Acho que o próximo take já vai ser o Chiron, porque ó, hoje o dia tá um pouco nublado, tá frio, tá fazendo exatamente 14 graus aqui em São Paulo. E é isso, pessoal, tô numa expectativa imensa. A live vai começar em 11 horas. Mas é isso, eu volto no final do vídeo pra contar um pouco dessa experiência que foi ver o Chiron. Mas é nóis, tamo junto e ótimo vídeo pra gente. Ó! Que isso aqui, um Ghost? Deixa eu ver. Deixa eu fazer já minha busca aqui. Vou fazer minha busca aqui, né? QJQ 8E88. Não, é um tal de Dawn. É um Rolls Royce Dawn 2017. Obviamente ele não é bobo e emplacou em Santa Catarina. Vambora. Ô, trem, peraí, caramba, que esse aqui vale a pena, deixa eu puxar, pelo amor de Deus, esse aqui vale muito, coisa linda, EXO 2H27, ô, trem que pula, 1819 GT3 RS, coisa linda. Essa é uma Turbo S também, não é? Ah, ouviu, Cas? Dá licença, mano. BMW não. Ó, sai não, hein? Nossa, aí, para tudo. Deixa eu ver esse bebezinho aqui. SXK3E33. Que isso, IPVA da bicha aqui, 70 mil reais na Porsche. Cadê? SXK3E33. Nossa, MC20. Santa Catarina também, 2223, nossa, novíssima, cê é louco. Eu acho esse carro muito estiloso, mano. Dois 9,6? Quem vem, quem vem, quem vem? Quem vem? Olha lá, olha o dono da Paito aqui, o Ricardo, e olha o capacetudo aqui. André é louco, mano. Nossa, é muito diferente dos outros carros, não tem como. Olha que absurdo, mano, chamar muita atenção, velho. Que carro louco, mano. Mano, olha a reação do pessoal lá de trás, coçando a cabeça, levantando. Olha, olha que louco, mano. Olha aqui, ó. Olha esse moleque aqui atrás, aqui, ó. Esse moleque aqui atrás, aqui, ó, molecada. Esses dois aqui, ó. Você vai ver, ele vai coçar a cabeça, ele vai acreditar. Olha lá. Olha o Paito, olha o Paito. Olha lá, olha o homem. Olha o Júnior ali atrás. E fazendo a chamada, hein? Você é louco, não dá. É muito bonito, cara. É, pessoal, o dia que a gente viu o Bugatti Chiron, hoje foi o dia do Supercarros Azul. Estamos aqui com um carro que fazia muito tempo que eu não via. Ferrari 458 Speciale. Essa configuração Blue TDF e as faixas Blue TDF. Essas faixas são maravilhosas. Estamos aqui para a versão sem fio da 458 Itália. E olha os detalhes aqui na parte da frente, um para-choque totalmente novo e agressivo. A gente tem aletas aqui na parte da frente que ajuda a direcionar o ar para o assoalho e também para os radiadores da frente. E também diretamente aqui no para-choque a gente tem radiadores que ajudam o fluxo de ar na parte da frente. Aqui na lateral a gente tem rodas em cinza, acetinado, freios em carbono cerâmica, pista de freio na cor de halo, freios em carbono cerâmica. Um espetáculo. Liberei vocês no Donate, liberei. Especial, né? Um carro muito especial. O interior todo em alcantara, com os detalhes em amarelo. Saídas de ar em fibra de carbono, o volante também totalmente em fibra de carbono. Eu gosto demais desse interior com detalhe em branco, que lembra muito aquele banco da escuderia. Olha que interior maravilhoso. Aqui do lado tem essas branquias que ajudam a direcionar o ar aqui na lateral do carro. Olha que lindo. Aqui na parte de trás a gente tem uma traseira espetacular, com esses difusores enormes, saídas de ar também. Ó, a saída de escapamento que é bem é um pouquinho levantado, não chega assim no chão de frente. Aruan, o que muda essa Ferrari da Ferrari do Renato? Muita coisa. Da 458 Itália. Aqui atrás tem um motor V8 aspirado. Olha o cofre do motor, é um cofre lindo. Salve pra você, é muito bonita mesmo. A gente tem esse nome Blue Nart. As faixas é por conta da North American equipe. Uma equipe que correu lá no antigo, hoje em dia chama IMSA. Então chegou a ganhar e salvou esse layout, que era esse azul com branco. E também chegou a correr na Fórmula 1 com o layout azul. Olha aqui essas valetas aqui, mano. Que coisa linda, mano. Que loucura. Mas tem aqui essas guerras aqui que ajudam a tirar o fluxo de ar na caixa de roda, a turbulência. Mas é muito bonito mesmo. Mas é isso, pessoal. Um carro que fazia tempo que eu não vi, eu achei maravilhoso. Calma aí, eu tô gravando. Calma aí, tô gravando. Esse Vantage aqui. de São Paulo é caótico, hein, mano? Caótico. Ô, louco, que é isso aqui? FCK, calma aí, vamos puxar essa aqui. Essa aqui eu não conheço, não. Essa aqui tá muito diferente. Deixa eu ver. FCK 0A87 M2 Competition 1819. Ó. Que isso? Mas o cara transformou ela. Aí é carro, hein? Ah, esportei braba! Aí é, hein? Aí eu acho bonito, hein? Esse domingo foi espetacular, vim fechar com chave de ouro, fiquei sabendo que esse carro tava aqui no showroom, não podia, eu tinha que filmar pra vocês. Lamborghini Aventador Roadster LP700, dentre uma das mais bonitas do mundo, com certeza. Esse carro tem uma simbologia muito especial, porque esse carro aqui foi o primeiro carro AD personal do mundo, então nada que um carro especial, numa configuração especial, e mais um detalhe especial que eu já vou contar pra vocês ao longo do vídeo. É muita palavra especial! Que carro espetacular! Aqui a gente tem a pigmentação da cor, que a cor chama Blu Sideres. E outra coisa especial que eu ia comentar com vocês, que eu vou comentar agora, essa aqui foi uma das primeiras Lamborghinis a ter o carbono forjado. E que carro espetacular, pessoal! Fazia muito tempo que eu não vi esse carro, eu amo essa configuração. O teto em prata, olha esse teto em prata, que ali... O teto, vocês podem perceber que ele faz a forma do carbono. O interior branco, o retrovisor em prata, o arco ali do teto também. Nossa, eu nem tinha reparado no retrovisor prateado. Prata. Não, esse carro, sendo bem sincero, é maravilhoso. Pra mim, é a Aventador mais linda do mundo. LP700, claro. Aqui a gente tem as rodas em prata, pinça de freio em azul. Diferente, hein? Deixa eu lá pra lateral. E ali do lado, ó, a gente vai pegar pra vocês. Bem, essa parte aqui, vocês estão vendo, ela é carbono também. Meu, bem bonito. Olha, olha as linhas de cintura, como é linda. Ali atrás a gente tem um motor V12 aspirado de 700 cavalos, tração nas 4. Como que a Lamborghini, a Aventador já tá fazendo mais de 12 anos. Malada, fez 12 anos de produção. Como que é um carro atemporal. E sempre será, porque esse design agressivo que realmente 12 anos caça. Eu acho que não vai pegar pra vocês. O aerofólio traseiro também é em carbono forjado. Esse carro aqui é um espetáculo. Se eu tivesse com meus 5.400.000, com certeza eu ia comprar. Ah, 5.400.000? Vou fazer uma pesquisa aqui rapidinho. É, aí eu ia ter que comprar isso aí mesmo. E nada melhor. Aí teve aquele famoso trágico incidente que teve com esse carro que pegou um fogo, porque as Aventadores de primeira, as primeiras versões infelizmente pegavam fogo por conta de um problema numa mangueira que ela esquentava muito, ela vazava óleo e caía no escape e pegava fogo. Esse carro aconteceu isso, mas foi lá pra Itália, arrumou, ficou zero. Inclusive zero. O proprietário... durante o carro pro meu dono, teve a oportunidade de trocar esse carro no Aventador SV e adivinha, ele não trocou. Talvez eu não trocaria, com certeza, mas é bem engraçado. Muita gente fala, ai, pegou fogo. Foda-se que pegou fogo. Não é isso, voltou pra fábrica, ficou zero. E também fez um recall. Mas, meu, não tem isso. O carro tá zero. Isso eu te garanto. Mas é isso. Que carro espetacular. Não podíamos fechar a noite nada melhor. Então, pessoal, ontem eu não consegui vender. Essa Porsche é especial. Eu vi no do Lucas Querubini essa Porsche. Mas esse domingo que foi espetacular, vim aqui ver esse lançamento incrível Porsche 911 ST. Olha que configuração maravilhosa. E que carro maravilhoso. Tração traseira, tá? Manual Porsche GT3 ST. Que a gente tem um GT3 RS mais chique, como eu posso chamar. Sem a asa, mas com alguns elementos que fazem parte da linha do GT3 RS. Meu, que carro espetacular. Para começar, essa cor incrível que é Dark Seal Blue, que é um PTS incrível. Meu, que roda maravilhosa, mano. Que isso? Deus, que carro é esse, pessoal? Que carro é esse? Aqui na parte da frente a gente tem essa linha que se assemelha muito aos outros GT3, GT3 RS, GT3 Touring, que aqui a gente tem essa parte da frente desse para-choque dianteiro, que a gente tem essa parte dessa letra na parte do para-choque. E também aqui a gente tem os radiadores. Tá vendo que a gente tem dois recortes aqui bem no capô do carro? Isso ajuda muito o fluxo de ar na parte da frente, também ajudar a frente a ficar mais pregada no chão, porque a fama do 911 antigo é de ter a frente mais solta, e aqui a Porsche está consertando isso. Aqui a gente tem duas entradas de ar, bem aqui ó, que levam diretamente eu cheguei a ver isso aí, só que eu cheguei a ver isso aqui no do Lucas, quer ver? Querubini. São Paulo ganhou. Vambora. Cadê? Aqui, ó. Perfeito. Porque segura essa fórmula. A gente tá falando de motor de GT3 RS, ou seja, 4.0 aspirado, 525 cavalos girador, gira até 9.000 RPM, com tração nas rodas certas, com tração traseira, câmbio manual, com uma caixa mais leve, é a relação mais curta que o Touring, e o 911 mais leve da geração 992. Apenas 1.380 quilos, o que é para um carro moderno linda. É muito pouco. Eu estou falando do 911 ST, e essa é a primeira unidade que está sendo apresentada no Brasil. E de verdade, que unidade! Olha... Bonita, hein, mano? Não, vamos combinar. Bonito bicho, hein? Hã? O assoalho do carro e também para a lateral do carro e para o freio dianteiro e para o pneu dianteiro. Aqui a gente tem um radiador imenso que ajudou o... Pô, é sério que vocês não curtiram essa roda, chat? Cara, eu achei lindíssima. O fluxo de ar também é o resfriado. Eu achei lindíssima essa roda. E na lateral, olha que lateral incrível. Essa roda nessa cor branca que eu achei incrível. Também a gente tem as pinças de freio na cor preta, freios em carbono cerâmica. Aqui na lateral a gente tem esse adesivo escrito Porsche em prata. O interior é esse conhaque preto. E ali atrás... a gente tem a asa do carro e tem o DuckTail. Esse motor é equipado com 6 cilindros. É, ele só não tem a asa, né? O spoiler, né? Ele vai ter aquele topetinho, né? Aspirado de 525 cavalos, na mesma posição do GT3 RS. Aqui a gente tem disponibilidade do câmbio manual. Então é um GT3 RS com câmbio manual, é incrível isso. Olha que detalhe incrível que eu acabei de perceber. O recorte ali do vidro em prata. Realmente muito bonito, é um carro chique e elegante. Ah, a gente tem um recorte aqui na lateral do carro, que é igual do GT3 RS. Faltou o aerofólio mais agressivo. Também. Meu, que carro espetacular. Que carro... Nossa, achei lindo esse carro, não vou mentir pra vocês. Eu achei bonito. Também teve a opção de vir com gaiola, mas esse carro não veio com gaiola, infelizmente. Nossa, eu tô admirado, tem nem o que falar. Olha que carro incrível, pessoal. Essa roda, meu... Vou dar um ressalto pra essa roda, como combinou com o carro. Roda de cerâmica? Mas ó, o pessoal colocou o Central Lock errado. O biquinho ali do logo da Porsche que tá com o bico de petróleo. Tá errado mesmo. Hein? Pra quem sabe desse easter egg. Mas, meu, que carro incrível. Parabéns pra quem configurou. Eu achei incrível. Incrível. Parabéns. Agora vamos lá pra uma outra loja que tem um carro também azul. Depois eu conto pra vocês. Pessoal... Que cena espetacular ver um Bugatti Chiron, ainda mais esporte. Meu Deus, eu não tive nem palavras pra falar esse momento. Não sabia se eu olhava o carro, se eu gravava, se eu chorava, se eu ria. Meu, que espetacular. Queria agradecer muito. Não sabe de nada, né, Gilca? Muito ao Júnior, ao Paito. Que momento espetacular. Nunca pensei que ia ver um Bugatti Chiron com meus olhos na Ponta do Jardim. Realmente foi uma coisa incrível. Espero que você tenha gostado do vídeo. Não tem como não gostar desse vídeo. Realmente foi incrível. Foi bastante carro azul exclusivo. Teve, claro, Bugatti Chiron Sport ainda. Teve Speciale, Blu TDF, Aventador, Blu Sideres, 911 ST. Que carro maravilhoso. Mas é isso, pessoal. Nem sei como me despeço com vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não tem como não gostar. E é nóis. Tamo junto e boa semana. Essa semana vai ter vídeo. Com certeza. É nóis.